E aí, pessoal do MGBR, quem fala seu Cacas, tô zanzando aqui no Reddit, encontrei um vazamento aqui, ó, vou até mostrar aqui pra vocês, pera aí. Encontrei um vazamento aqui, teoricamente, aqui ó, vamos lá. Ó, um streamer brasileiro e um insider, né, quer dizer, tipo, alguém que tá dentro, né, que tem comunicação com as empresas, teasing, provocou, né? Tipo, disse de uma forma provocativa que Breath of the Wild 2, novo jogo do Splatoon, novo Metroid, etc., chegará tudo em 2021. Aí vamos ler aqui. Reddit é um fórum em inglês, né? Vocês estão vendo, é um fórum gringo, só gringo falando. Então, um Brazilian insider is teasing some games for Switch in 2021, né? Então ele tá ali dizendo que alguns games irão sair pro Switch em 2021. Breath of the Wild 2, que é o novo Zelda, que a gente já viu o videozinho dele e tal, né? Eu gostaria que esse jogo chegasse em 2021, vamos ver. Novo jogo do Splatoon, possivelmente um spin-off. Um novo jogo do Metroid, um 2.5D game, então não seria o um novo Metroid Prime, seria só um jogo do Metroid. Fire Emblem Seraph from Genealogy of the Holy Water, que seria um remake do Fire Emblem. E Dialga, Pokémon Diamond Remake para o Switch. Não sei se é confiável esse cara, mas o Nibel segue ele. O Nibel, se eu não me engano, ele é um cara conhecido ali por vazamentos e tal. E aí a galera tá discutindo se acha possível, se não acha possível. Aí eu cliquei, né, no source pra ver. Abre o Twitter do PH Brasil, mano. Pra quem não sabe, o PH ele é da editoria do The Anime, né? Ele é bem famoso assim no meio gamer brasileiro. E o tweet dele é simplesmente dando um feliz 2021, botando ali. Ele realmente foi provocativo, né? Principalmente quando ele fez tipo, ah, esqueci de dizer, né? Pokémon Diamond tá vindo por aí também. Então ele botou aqui como se em 2021 nós iríamos ter esses novos jogos para o Switch. Da galera já comentou pra caralho, né, mano? Metroid é 2D, é o novo Fire Emblem, é o mais importante, quando tudo isso começa e tal. Da galera achou top. Eu não sei, tá ligado? Eu acho cedo demais para dizer que o novo Zelda vai sair esse ano. A gente não teve nada, a gente não teve gameplay, a gente não teve nada. Mas a Nintendo, ela não é famosa por, tipo, atrasar muito depois que eles mostram. Tipo, depois que eles anunciam, o jogo tá anunciado e eles não vão ficar, tipo, sabe, fazer igual a Square, que mostra um jogo e 6 anos depois lança. Não, a Nintendo geralmente quando ela mostra um jogo, tipo, ó, esse jogo tá sendo feito. Geralmente 2 anos depois o jogo é lançado. E bateria certinho nesse caso com esse Zelda. Porque faz sim, tipo, uns 2 anos que eles mostraram esse teaser. Vai fazer 2 anos. Então, o Zelda faz sentido. O remake do Pokémon Diamond. Tá. O Pokémon Sword e Shield, eles querem dizer que ainda tá vivo, né? Eles querem convencer a gente que ainda tá vivo, por mais que meio que não esteja, tá ligado? O Splatoon acho possível, pra caralho, sim. Metroid, tipo, nem anunciou trailer nem nada, e já vai, tipo, lançar um jogo do Metroid 2.5D? Estranho. Se for um remake, acho possível. Se for um remake, eu acho bem possível. A Nintendo faz isso com remakes, né? Então eles mostraram que vai rolar um remake de. Remake, né? De Mario 64, Mario Sunshine e Mario Galaxy, pum, lançaram já. A mesma coisa que rolou com o 3D World, né? Eles anunciaram que ia lançar e pum, já vai estar disponível aí pra gente. Certo? Então eu queria mostrar pra vocês, mas também porque eu achei engraçado, né? Tipo, o Reddit on fire quando eu cliquei o negócio do PH Brasil, tipo. Então eu acho interessante. Aí eu vou marcar ele no Twitter nesse vídeo, vamos ver se ele assiste. Então é isso, muito obrigado. Vídeo todos os dias agora em 2021, hein? Então fica atento, se inscreve no canal aí. Vídeo todos os dias e live sempre que possível da gente jogando alguma coisa, beleza? Então feliz 2021 pra você, um abraço e tchau.